Nós estamos abrindo esse bloco do nosso programa aqui na 20ª edição da Workshop Trade Show da CVC. Marcos Paulinho aqui ao meu lado, acabou de chegar no evento e evidentemente que muita gente cumprimentando, parando. Nossa equipe teve que aguardar um bom tempo para que pudesse conversar com o Marcos Paulinho, que é uma pessoa muito querida, evidentemente, do trade turístico, né, Paulinho? Aí a gente brinca, né, que passando pelos corredores aqui, você viaja pelo Brasil e até fora dele, né? Os estandes dos estados, das principais regiões do país e os principais destinos turísticos estão aqui representados, alguns países da América do Sul também, não é? E até países de outros continentes. E é sempre um momento de reunião, de congraçamento entre quem trabalha no trade turístico há bastante tempo, né, Paulinho? É verdade, Pedro. Deixa eu até pedir desculpas. É que realmente para chegar até aqui... Ano após ano nós temos essa dificuldade. Nós falamos com o Paulinho. Mas é gostoso a gente ver o carinho que as pessoas têm por ele, né? E fazem questão absoluta. Não tem tanta oportunidade de se encontrar, né, Paulinho? Não, não tem, Pedro. Aqui se reúne tanto os nossos fornecedores quanto os agentes de viagem. Então quando você já entra, você já começa, as pessoas já vêm cumprimentar e você começa a entrar pelos stands de outros estados, hotéis, receptivos, agente de viagem. O Paulinho, complicado. O Paulinho estava agora ali, não é, em Pernambuco, que é a meia quadra daqui. Para chegar aqui em Rio Grande do Norte, eu acho que se ele fizesse a viagem de fato, ele demoraria menos tempo do que esse pedacinho que ele andou do stand de Pernambuco até aqui, o stand de Rio Grande do Norte. E são duas regiões que você atua também bastante, né, Paulinho? Então tem um conhecimento forte, grande com todo mundo. Ah, bastante, né? Nós temos conhecimento de quase todo mundo, né? Porque assim, tipo, todos os receptivos nós conhecemos, né? De todos os estados e até do exterior. Tanto é que preciso até chegar até Paris, porque eu tô com a Silvia lá de Paris que quer falar comigo. Tem até amanhã para chegar a Paris. Tem até amanhã chegar. Paulinho, me diga uma coisa. Vamos falar um pouquinho sobre os números dessa workshop, que é a maior de todas, né? Aliás, todo ano, né, os números acabam superando os do ano anterior. Hoje nós temos aqui algo em torno de 600 expositores. Hoje nós temos aqui, circulando entre hoje e amanhã, algo em torno de 10 mil pessoas. Evidentemente que desse número, um percentual muito expressivo são agentes de viagem que vêm aqui para se atualizar, conhecer novos hotéis, novos destinos, novas alternativas que a CVC oferece. E a CVC está sempre querendo novos destinos, novas alternativas mesmo, né, Paulinho? Nunca para, né? Não, a CVC não para, e você pode até ver, né? Que nem o workshop, eu participo do workshop desde o primeiro workshop. No Terraço, né? Itália. No Terraço Itália, como nós já até comentamos. Guilherme Paulos, hoje no pronunciamento dele, falou que eram 15 expositores e aproximadamente 500 pessoas visitaram. Exatamente, né? Era bem isso mesmo. Você vê o crescimento da empresa, principalmente pelo workshop. Tanto que nós temos aqui, só da Baixada hoje, nós temos mais de 200 pessoas. Mais de 200 pessoas estamos trazendo. Deixa eu apresentar a vocês aqui algumas novidades que a CVC está anunciando nessa que é a 20ª edição da Workshop. Olha, tem o Mundo para Brasileiros, que é uma grande tradição, mas agora acrescentando alguns outros destinos, como Austrália e Nova Zelândia, na Oceania, né? Tem também Dubai e Abu Dhabi, tem Canadá, enfim, tem uma série de novidades que é um grande sucesso da CVC também. Pedro, a gente sempre comentou com a CVC, né? Nós que temos há tanto tempo na empresa, o que acontece? O brasileiro ele se sente muito seguro com esses brasileiros, né, no mundo, né? Porque vai acompanhando sempre um guia em português, a gente tem toda a assistência em português. Ele aproveita muito melhor a viagem. Muito melhor. Tem muitos anos, né, que tem o Mundo para Brasileiros e tem a Europa para Brasileiros também, né? Também tem. Nós temos aproximadamente, já faz mais de 10 anos, dez Europa. Anos, né? E agora o Mundo para Brasileiros está mais ou menos há uns 7 anos. O Europa para Brasileiros já abrange praticamente todos os países da Europa, né? O Mundo para Brasileiros vem acrescentando alguns países. Tem um número muito grande de países para quem quer fazer aquela viagem diferente, né? Conhecer um outro lado aí da cultura desses países, né? No Brasil, a CVC já envia praticamente todos os destinos turísticos, certamente, né, Paulinho? Todos. Estamos procurando mais destinos, né? A gente está procurando mais destino, porque tem muitos clientes que esperam a CVC lançar o produto novo para começar a fazer esse destino. Ainda existe, Paulinho, aquele programa, aquela viagem, aquele pacote que te leva para praticamente todas as capitais ali do Nordeste em 15 dias. Era uma viagem que você fazia de avião até uma primeira
capital e depois você ia de uma capital para outra, subindo o litoral brasileiro. Começa em Salvador e termina em Fortaleza. E depois aí começa, ou então começa em Fortaleza e termina descendo, em Salvador. Vai descendo até Salvador. E aí eles têm São quantas capitais? Salvador, Maceió, Natal, Recife e Fortaleza. Recife e Fortaleza, cinco capitais. Só que nós passamos, né? Passa por Aracaju. Por Aracaju, entendeu? Dá uma parada. Mas aí é uma paradinha curta, né? É, não é uma estadia. Pra quem não conhece o Nordeste, é sensacional, né? É maravilhoso, a gente sempre indica, porque quando ele volta pra viajar no outro ano, ele vê a capital que ele mais gostou e ele volta e fica lá uma semana. Aqui a Carol Nakamura recebendo carinho, né? Principalmente aqui dos agentes de viagem que estão visitando a 20ª edição. Gostoso isso, né, Carol? O público, esse contato com... na rua é assim também, com essa frequência? Graças a Deus, de uns 2 anos pra cá, assim, desde que as pessoas começaram a conhecer mais o meu trabalho, depois de ter ganhado um quadro dentro do programa, o carinho sempre é muito grande, né? É, né? Como é que foi a tua trajetória, né? Você sempre foi apaixonado pela dança ou a ideia é entrar mesmo na dramaturgia, na área artística, música? Não, na realidade, assim, eu sempre fiz dança desde os 9 anos de idade. Uhum. Nunca imaginei trabalhar na televisão, porque me formei em balé clássico, né? Sim. E na TV, não necessariamente dançava balé clássico, dançava vários outros ritmos. E foi tudo acontecendo ao mesmo tempo. Depois saí do balé, comecei a estudar, fiz coach com uma professora espetacular, uma aula de fono também. Sim. Depois fui pra plateia, da plateia fui pro palco, do palco ganhei um quadro de viagem hoje. Acho que tudo isso muito rápido, né, Carol? Mais ou menos, sabia? Porque, assim, na realidade, isso aconteceu faz uns 2 anos. É. Mas eu tô, assim, nessa vida artística. É, mas a ascensão, né, desse período certeza, de... Com aí, certeza. Aí ela vem rapidamente. Na verdade, é sempre assim, né? As pessoas falam assim, nossa, a pessoa está extremamente conhecida, né? Ficou muito popular, mas não sabem toda a trajetória que ela trilhou antes disso, né? E aí, qual é o objetivo agora? Qual é o teu sonho? Qual é o teu planejamento? Meu sonho é ter um programa meu, né? Um planejamento futuro. Que linha? Claro. Com crianças, com um plano planejamento? Criança, é? Amo criança, amo viagem. Eu acho que eu faria alguma coisa assim nesse estilo. E bom, Carol, já que você falou de viagem, qual a tua principal viagem? A viagem que você fez, particular ou a trabalho? Vou te dar 2 chances, uma dentro do país e uma fora, pra não ficar muito difícil a escolha. Aqui no Brasil eu amo Fortaleza, estou em Fortaleza a trabalho e a passeio constantemente. Ah, é? Eu acho incrível, amo as praias, amo tudo em Fortaleza, adoro os restaurantes, então assim, Fortaleza está sempre no meu coração. E fora, assim, eu adorei ter ido para a África do Sul, fui pela CVC. Você foi a trabalho ou foi a passeio? Não, fui a passeio. Sempre que eu tenho férias eu procuro fazer uma viagem para fora. Claro. E agora acabei de voltar de Roma, que eu estou completamente apaixonada. Roma, incrível, né? Incrível, assim, passei por lá, fui para Firenze. É, enfim, conheci o Vaticano, conheci o Coliseu. E são coisas completamente distintas, né? África do Sul, Roma, Roma é muita história, muita cultura, muito monumento, né? E a África tem, né, muitos bichos, muitos safaris. É. Eu acho que eu gosto de fazer isso, sabe? Uma vez por ano, pegar um lugar completamente diferente de tudo que eu conheço e ir lá conhecer. Mas acho que essas duas estão no meu coração, não consigo escolher uma só. Olha, em meio a essa loucura, toda essa movimentação de agentes de turismo, hotéis expondo, né, as suas dependências, locadoras de veículos, enfim, em meio a toda a movimentação do turismo, eu peguei o Adriano Gomes aqui, que é diretor de produtos internacionais da CVC, e é uma das áreas que a CVC vem anunciando grandes novidades. Aqui no Brasil não tem mais o que anunciar novidades, porque a CVC já vai para todo lugar, né? É verdade, é verdade. Já que a CVC no Brasil vai para todo lugar, a gente resolveu fazer isso também com o internacional. Ganhar o mundo. É, né? Exatamente. Mundo para brasileiros, que é o que a gente está chamando. É, aliás, olha, o Europa para Brasileiros já é um grande sucesso há alguns anos, né? E o mundo para brasileiros vem cada vez expandindo mais. Agora com novos destinos, fala um pouquinho para a gente, Adriano. É, a
gente está lançando, estamos lançando aqui com exclusividade nesse workshop um caderno da série Sonhos e Conquistas, que é o conceito de Europa. Né? E os Sonhos e Conquistas, você tem o Conquistas, que são roteiros mais simples, aquele que está começando, que nunca viajou para a Europa, que quer conhecer os destinos. E aí vai o quê? Paris? Vai Paris, Londres, vai até, por exemplo, a gente faz República Tcheca, a gente faz 29 países dentro da Europa e do leste europeu. Então passando por vários circuitos, sendo que um conceito diferente dos circuitos tradicionais. Nos circuitos tradicionais você fica uma noite em cada cidade e aquela correria, você entra e sai do ônibus. Muito pouco, né? É, muito pouco. A gente pede pro passageiro ficar 3 noites, dá 3 noites para ir nas principais cidades, 2 noites nas cidades intermediárias. Porque uma coisa o cidadão falar assim, eu conheci Paris, outra coisa eu falei, eu passei por Paris, é, né? É verdade. Por sinal, a CVC já há algum tempo vem criando esse agente facilitador, né? De que o turista, o cliente CVC, ele possa conhecer o maior número de locais e de destinos possível, mas conhecer de fato, né? Ficar aí pelo menos 2 ou 3 dias, tanto no Brasil quanto fora dele. Agora, a gente tem visto aí o anúncio de novos destinos, né? Austrália e Nova Zelândia, um deles. É, Austrália e Nova Zelândia. A gente está lançando também o Mundo para Brasileiros. Sim. O que é o Mundo para Brasileiros? São roteiros do mundo inteiro, em qualquer continente. Eu vou citar um exemplo aqui. Canadá. A gente está lançando 4 roteiros para o Canadá. Sim. De costa a costa, de costa oeste, costa leste, roteiro Canadá com os Estados Unidos. Lançamos vários roteiros de circuitos dentro dos Estados Unidos. Em média, qual o tempo de duração dessas viagens? Normalmente, de 10 a 20 dias de viagem, tá? De 10 a 20 dias, sendo que a gente lançou também em roteiros que nós chamamos de exóticos, ou roteiros pouco conhecidos no Brasil. Por exemplo, lançamos Nepal com Índia, lançamos Japão com China, lançamos Tahiti com Ilha de Páscoa, fizemos um lançamento de África, Egito, Tunísia, Marrocos, leste europeu ali, que é muito bonito, aqueles países do leste europeu. Enfim, a gente tem de verdade o mundo para brasileiros. Sendo que você entra lá, guia falando português. Todo em qualquer país, todo em qualquer cultura. É um guia com o nosso uniforme, uniformizadinho, falando português. E também um ônibus só de CVC. Então, assim, não tem, não mistura com outros passageiros de outras empresas. Somente os passageiros da CVC. E a pessoa viaja, conhece e ainda faz uma boa amizade, né? Finalmente conseguimos conversar aqui com o ministro Vinícius Lages, né, que fez o primeiro pronunciamento aqui, circulou pela 20ª edição da Workshop CVC e principalmente se reuniu com grandes players do mercado de turismo, recebeu apoio, todo mundo. É bom começar o trabalho assim, né, ministro? Muito bom, muito bom. Além dos números que eu encontro, né, para o setor e da situação que o Ministério se encontra, para a gente, preparação para enfrentar o desafio, ter esse apoio do trade é fundamental. Uhum. Eles são atores importantes e podem construir essa ponte que nós precisamos, setor público-privado, para a gente fazer avançar. O ministro assume a pasta no momento em que, né, nós estamos aí à beira, né, prestes aí, né, às vésperas de um grande evento, que é a Copa do Mundo, possivelmente o maior evento que pode fomentar turismo dos últimos 60 anos. Alguma coisa está planejada e o que é que o ministro ainda consegue mexer para dar a sua identidade no ministério? Bom, muita coisa já está acontecendo, o Brasil está preparado, vai estar ainda mais preparado daqui para nessas próximas semanas. Melhor qualificado, melhor infraestrutura, evidentemente que alguns aspectos precisam ainda de uma atenção especial, mas da minha parte, o que é preciso para não mexer muito no que já está andando é da velocidade. Uhum. Da velocidade, executar o que está programado, né, e nós temos certeza que vamos realizar a Copa das Copas, uma das melhores Copas, porque nós brasileiros somos capazes de acolher muito bem e o país está muito mais preparado para fazer isso. E o fato de necessitar dessa velocidade, você estando já no Conselho, né, Nacional do Turismo, acaba contribuindo. Não é uma pessoa que está chegando para tomar pé das coisas, já está conhecendo o que está acontecendo. Isso ajuda muito, dá uma velocidade, uma curva de aprendizagem muito menor, né? Uhum. E com o apoio que a gente tem do setor internamente, da equipe, uma equipe muito qualificada, a gente pode rapidamente atingir esses objetivos. A intenção é transformar o Brasil numa grande potência do turismo. Qual é a projeção que o ministro faz para os próximos anos? Eu espero que a gente consiga ser a terceira. Nós somos a sexta, o terceiro PIB turístico do mundo dentro do horizonte 2022.